TV Artilheiro. Para a cobrança. Ali o atleta que é exatamente o Mariano Vasquez entregou. Pratinga, devolve. Digo melhor, agora sim o Tinga. Felipe Pratinga prepara o cruzamento. Levantou no segundo pau, pintou agora a batida. Símbolo da raça, esse cara chegou e conquistou o coração do torcedor pela firmeza que passa, pela raça que se entrega em campo. Mas hoje ele apareceu como um herói improvável, amigo. Apareceu de surpresa, de primeira, como se fosse um centroavante finalizador, com frieza, de pé direito, deslocou do goleiro, mandou lá dentro, e aí bate no peito e diz: eu honro essa camisa, eu honro essas cores, eu gosto do tricolor de Gerson Quintero. E o torcedor é recíproco, ele também gosta de você, Quintero. Quintero faz a alegria do torcedor, manda lá dentro, quebra esse sistema defensivo do Goiás, pega essa, goleiro, que eu quero ver. Rede balançando o placar, mudando o tricolor de aço na frente, pode comemorar, torcedor tricolor de aço. 1 para Fortaleza, 0 Goiás. Juan Quintero, que categoria, tranquilidade. Tinga domina, pode virar o jogo, inversão de jogada, boa bola para Oswaldo lá pela ponta, de cabeça fez o corte, a zagueira sobra com Marlone, corta para dentro, faz a finta, tenta ligar o contra-ataque, lançamento logo para Kaique Jackson, se antecipa, rouba a bola, recomeça o jogo com Felipe, toca a bola, o tricolor de aço no setor defensivo, Felipe para Jackson, ih, saiu jogando errado, sobrou, Marcelo Hermes ajeitou, rasga Jackson no complemento da jogada, não pode vacilar, tem que jogar sério, tem que entender o jogo como seria, rouba a bola Oswaldo, lá pela ponta para Felipe Pires, contra-ataque, botou na frente, adiantou, invadiu a grande área, preparou, vai chutar, cruzou para Oswaldo, pintou, ganha agora, bateu, contra-ataque, já dizia Alan Maia, tá preparando o bote, tá preparando o bote, tomara que dê certo, e funcionou, no vacilo do Goiás, no contra-ataque, Felipe Pires de novo, esse cara é rápido, é veloz e sabuado, partiu no contra-golpe e cruzou, Oswaldo é outra bala, amigo, chegou como um raio, meteu o pé na bola, mandou lá dentro, rede balançando, placar mudando, Leão ampliando. Quando o Goiás estava chegando, quando o Goiás estava assustando, o torcedor estava preocupado, estava querendo o segundo gol. É o segundo gol da tranquilidade, é o segundo gol para ampliar o placar do jogo, é o segundo gol para garantir esses 3 pontos, amigo, importantíssimos no Brasileiro da Série A. Oswaldo, o torcedor do Tricolor de Aço também gosta de você. 2 para o Tricolor de Aço, 0 para o Goiás. TV Artilheiro.